Pessoal, antes de começar o vídeo, avisando que eu vou fazer uma retificação de uma informação que está sendo divulgada por aí sobre carros PCDs. Não que ela seja falsa, mas ela não é válida para todo o país. Então, na hora que essa informação está sendo divulgada, não está claro isso. E segundo, uma informação excelente de um carro que está liberado para venda PCD no estado de São Paulo, ainda abaixo de 70 mil reais. Que é uma baita oportunidade para quem está procurando um veículo com todas as isenções. Então, bora conferir tudo, vem comigo! Bom, primeiro preciso dar uma explicação aqui para você que me acompanha. Eu sei que a maioria das pessoas não sabe, até porque eu falo pouco sobre isso. Mas aqui no canal eu faço a gravação e eu tenho um responsável que edita e posta os vídeos. Não todos, mas a grande maioria. Isso porque a gente trabalha com mais de um canal aqui no YouTube, então é para equilibrar as tarefas e dar tempo de terminar o cronograma do dia de todos os canais. Então a gente divide, porque se só uma pessoa pega para fazer tudo, acaba se enrolando e não faz nada. É o seguinte. Soltaram num site que é focado em notícias PCDs, que é a versão automática do Onix Plus para PCDs abaixo de 70 mil reais, retornou à venda. É um site muito conhecido, então assim que o Edu me passou a notícia eu li, por um lado fiquei feliz, mas achei muito estranho, até porque a gente tem contato interno na Chevrolet e ninguém tinha falado nada pra gente. Na correria eu falei pro Edu o seguinte, meu, vou gravar o vídeo aqui, de qualquer forma as concessionárias ainda não abriram, eram 7 horas da manhã, mais ou menos isso, mas assim que abrir, eu dou uma ligada lá para confirmar a informação. Então segura o vídeo até eu dar ok. Beleza, gravei o vídeo, mandei para ele e na correria passou. Eu fui lembrar disso depois do almoço. Aí que eu liguei na Chevrolet, falei com o contato nosso e a informação no estado de São Paulo ainda não procede. Eu pesquisei, falei com vários contatos de outros estados, tem outros estados que sim, as vendas estão liberadas, mas aqui em São Paulo, pelo menos, até o momento que eu estou gravando esse vídeo, hoje dia 13 de abril, a venda do Onix na versão sedã para PCD ainda não foi liberada. De repente ela pode ser liberada? Sim, pode, mas por enquanto não. A informação que foi divulgada pelo site não é válida para todo o país e se você mora em São Paulo e está querendo um carro da Chevrolet com isenção PCD que esteja abaixo de 70 mil reais, hoje ainda está disponível sim a versão hatch do Onix. Ela vai variar ali entre 54 mil e 55 mil reais, dependendo da cor que você escolha do carro, mas sim, ela ainda está disponível. Mas Madureira, e se liberar a versão sedã em São Paulo? Bom, se liberarem, pode ter certeza que eu vou publicar para vocês aqui, não se preocupe. Então de qualquer forma, essa notícia do site que já deve estar sendo compartilhada em vários grupos PCDs, ainda não é válida em todo o país. A única montadora até o momento que deu desconto a nível nacional foi a Jeep. Inclusive tem um vídeo aqui no canal falando sobre isso. Se você ainda não assistiu, eu vou deixar na tela final do vídeo para você conferir. Vale muito a pena ver a estratégia que a montadora está usando para tentar amenizar a perca das vendas PCDs. Bom, por hoje eu me despeço por aqui. Eu vou deixar na tela dois vídeos que eu acho que você poderia gostar de assistir. É só escolher e vamos para mais uma notícia. A gente se vê lá.